Castrinho disse ter ficado surpreso com a acusação e admitiu ter tido um caso com Iris Bruzi, imagem, reprodução, Instagram, após ter sido acusado de estupro por Iris Bruzi, o humorista. Castrinho afirmou que entrou com uma ação na justiça contra a atriz, que disse ter sido abusada sexualmente pelo colega de profissão durante uma entrevista ao programa de Antónia Fontenelle. Ao falar sobre o caso ao UOL, o humorista disse ter ficado surpreso com a denúncia. Fiquei surpreso com essa história, surgiu, de uma maneira tão surreal, quase 57 anos depois. Na verdade, eu e a Iris tivemos um caso na época e eu jamais a estupraria, ela e nenhuma outra mulher. Imagina a vergonha de ter seu nome envolvido em uma história tão absurda, contou. Castrinho disse que depois de conversar com a família e os advogados, decidiu entrar na justiça com um pedido de retratação e que faz questão de um pedido de desculpas. Ele relatou ainda que recentemente Iris haveria tentado se reaproximar, não quis. Nós éramos amigos, se ela estava querendo se promover, ter um espaço na mídia, escolheu a pior maneira possível. Estou com 60 anos de carreira, 78 anos de idade e não merecia isso, desabafou. Comentários, interaja você também, seta para baixo, os comentários aqui não refletem a opinião do site e seus autores. Esta opção de comentário não publica automaticamente nada em seu Facebook, fique tranquilo.